Olá, amigos pescadores. Quem não me conhece, eu sou o Robson, mais conhecido como Mosca. Estou aqui para falar de um torneio que aconteceu aqui no Paraná. E por muita sorte, acabei sendo campeão, tirando o primeiro lugar. E de quebra, peguei a maior taraíra. Então, estamos uma faceira aí. Ali. Então, dá parabéns ao Wagner e ao William pela organização lá da Mauá Pesca. Um torneinho bem organizado, sem encrenca nenhuma, onde eu sofri. Fiquei orgulhoso de ter ganhado, sinceramente, porque eu por pouco não fui eliminado já no primeiro mês. Eu peguei três taraíras, as três minhas deu 158. Só que eu tinha perdido meu celular dentro do rio e gravei só com a câmera. E a câmera não pegou bem certinho os números da régua, não valeu minhas taraíras. De faltando uns 3 dias para acabar, eu peguei, fui dar uma pescada e consegui pegar duas de 44 e uma de 46. Pelo menos não fiquei zerado, né? Continuei na competição. Essa foi de setembro para outubro. De outubro para novembro, eu peguei uma taraíra 61 que me deu o troféu de maior traíra do torneio, né? E de novembro para dezembro que eu peguei as maiores também. 60, 59,5 e 57. Daí, graças a Deus, acabei em primeira, né? Bastante empenho, bastante pescaria, né? Sofriam bastante, mas deu certo. Então, agradecer primeiramente a Deus, que muitas pescarias eu fui sozinho, tem uns lugares que é perigoso, represa, e eu sempre estava ali comigo, graças a Deus, tudo certo. E agradecer meus companheiros também, né, de pesca, e a minha esposa também, que deixou eu pescar. Não fica com ciúme, amor. Não vou trocar você por taraíra. Pode ter certeza disso. Agradecer ao Luan Manosso, companheirão. Foi algumas vezes comigo pescar, dá uma força boa. O Ever, parceiraço, irmão mesmo. O Luciano Chimim. O Emer, o Claito. O pessoal da Oficina da Roda lá, que são os parceiros meus de pesca. E Piado Tiba lá, que iam pescar comigo, o Diego, outra piazada lá, Chirua, Cambadinha lá, tudo sangue bom. Gosto do gole também, né? Agradecer também aí o Zé Tibagi, que me levou numa lagoa boa e deu uma força boa pra mim. Não esquecer do Dinei, né? O Dinei do Clube Euchua. Os globinhos dele, ele me deu pra mim experimentar, pega mesmo, cara. As taraeirinhas vem fervendo aquele clube. Bem, acho que é isso. O Gregory, que foi comigo algumas vezes também. Outro parceiro bom. Essa aí, casada aí. Desculpa se eu esqueci de alguém. Às vezes a gente acaba esquecendo, né? Mas então eu vim mais pra falar sobre isso, né? Eu fui campeão. E daí, como eu gravei tudo as pescarias, eu vou fazer no começo do ano agora que vem, eu vou fazer os 3 vídeos, um de cada mês, com as 3 capturas das traíras. Pra tá mostrando pro pessoal aí. E é isso aí, pesado. Vamos que vamos, né? Esperar o próximo torneio, ver se dá tudo certo. Aí vamos tentar de novo, né? Não é fácil ganhar, não. Isso eu te falo. O troço é difícil. Então, quem gostou do vídeo aí, dá um like. Se inscreva no canal, pessoal. Dá uma força pra nós lá. Ative o sininho aí das notificações. E acompanha aí os vídeos nossos aí. Beleza, pessoal? Isso aí. Fique com Deus. Um feliz ano de 2020 para todo mundo. Bastante saúde. Para quem gosta de pescar, bastante pescaria. E bastante peixe. Isso aí. Abraço.